E aí, pessoal, bom dia para todo mundo aí nas páginas e nos grupos. Pessoal, estou aqui no Distrito Industrial, em Santa Maria, Rio Grande do Sul, mostrando um pouquinho como é que está a situação do distrito, onde gera muitos empregos. E mostrar para vocês aí, só, olha só, isso aqui é a entrada do Distrito Industrial. Aparentemente tá bom, né? Mas só aparentemente, porque as ruas laterais estão cheias de buraco, a iluminação precária, ó, dá pra vocês ver lá no fundo lá, ó, precária. Olha só, escuridão total. Então assim, a gente pede aí um pouquinho mais de atenção das autoridades de Santa Maria, Prefeitura, iluminação pública, que dê uma olhadinha com mais carinho pro Distrito Industrial, porque é um lugar onde gera muito emprego, muitas pessoas precisam trabalhar de noite, os caminhão precisa sair para levar os produtos para a cidade, até exportação tem aqui no Distrito Industrial. Então assim, eu peço um pouquinho mais de olhar um pouquinho mais para o Distrito Industrial, dar uma olhadinha melhor nessas ruas, na iluminação pública. Não custa a cada 3 meses a iluminação pública dar uma olhadinha, dar uma passadinha. Tem muitos postes que estão sem luz. Muitas pessoas precisam sair para trabalhar à noite, principalmente, e tá assim, ó, nessa escuridão. Agora nós pegamos uma iluminação aqui. Mais à frente tem mais uns postes sem luz. Então assim, a gente pede uma colaboração da prefeitura, da iluminação pública ou de quem cuida do Distrito Industrial. Não sei se tem presidência, não sei se tem alguma coisa, porque, como eu falei, gera muito emprego, muitas pessoas precisam trabalhar à noite. E fica meu apelo aí para a prefeitura ou para quem administra o distrito, para enxergar melhor, olhar um pouquinho melhor, porque é um lugar onde gera muitos empregos. Olha só a escuridão que tá. Acho que não podia, poderia estar tá um pouquinho melhor, né? Mas esse aí fica meu apelo aí para os órgãos competentes aí que façam alguma coisa. Olha só, já não enxerga mais nada. A gente, se puder dar uma olhadinha melhor aí, a gente agradece. Feito, pessoal. Um abraço e até mais.